Fala pessoal, tudo bem aí com vocês? Vou começar meio youtuber agora, hein? Vou começar a dar uma introduçãozinha aos meus vídeos. Bom, esse é um riff de uma música que eu adoro do YouTube, chamada Beautiful Day. Espero que você goste. Clica no curtir e se você puder também, se inscreve aí no meu canal, me dá uma força, dá um apoio. Quem sabe eu posso me tornar um youtuber famoso, né? Quem sabe? Um abraço, fica com Deus!